Obrigado, Sr. Presidente, Sr. Presidente, Srs. Deputados, Sr. Ministro da Saúde, Sr. Secretário de Estado. O Sr. Ministro já teve aqui a oportunidade de nos esclarecer e fazer uma introdução relativamente ao que considera ser prioritário ou importante em termos deste Orçamento do Estado para o Serviço Nacional de Saúde. Sr. Ministro, a nossa preocupação relativamente ao Orçamento para o Serviço Nacional de Saúde desde logo vai naquilo que diz respeito à valorização dos profissionais. É que é mesmo pela valorização dos profissionais que nós conseguimos valorizar o Serviço Nacional de Saúde. E aquilo que temos assistido é de facto uma preocupação face às dificuldades que o Governo tem revelado em valorizar as suas carreiras, em valorizar os seus salários, em criar condições de atratividade e fixação dos profissionais de saúde no SNS. Essa é de facto uma evidência e naturalmente que nos leva a questionamentos, nomeadamente o que tem a ver com quem é que decide de facto as políticas públicas em Portugal. E estamos cada vez mais convencidos que os grandes grupos económicos é quem está a determinar as políticas públicas, sendo certo que não é na defesa do Serviço Nacional de Saúde, mas sim na defesa do negócio da doença. E por isso, naturalmente, que nós temos uma noção de que a carência de profissionais de saúde tem levado a situações muito dramáticas. A situação, por exemplo, que ainda, e o Sr. Ministro relembrou muito bem o debate na generalidade do Orçamento do Estado, em que o PCP destacou aquilo a que é a resposta, por exemplo, em pediatria, nas urgências pediátricas de Lisboa. Só temos duas urgências, vamos ficar com duas urgências, a urgência de Santa Maria e a urgência do Hospital Dona Estefânia. Isto significa, Senhor Ministro, para um pai, imaginando, um pai com uma criança num estado convulsivo, que tem que atravessar a ponte 25 de Abril para aceder a uma urgência pediátrica, que resposta é que nós lhe damos? Que resposta é que nós conseguimos dar a situações dramáticas para aceder a cuidados de urgência pediátrica? Estou-lhe a dar este exemplo, porque quando se fala em organização dos serviços, o PCP, Sr. Ministro, não retira daqui, não exclui a necessidade de se fazer essa reorganização. Os serviços, naturalmente, há sempre potencial para melhorar, para reorganizar. A preocupação é que esta reorganização dos serviços pode culminar em encerramentos e concentrações de serviços. E é aqui que nós, naturalmente, temos a grande crítica a fazer. É que esta organização não é feita em função das necessidades reais da população, mas é feita em função das carências do SNS. Senhor Ministro, não faça organizações em função das carências do SNS, faça reorganizações em função das necessidades que a população precisa de atendimento em saúde. É aqui que nós temos de dar a resposta. E não é para 2026, é para já. É para já. Depois fala de um aumento das transferências do Orçamento do Estado, e está no documento que nos fez chegar ao Ministério da Saúde, em mais 1.200 milhões de euros em relação a 2023. Aquilo que nós conseguimos de identificar, se calhar a Iniciativa Liberal fica bastante satisfeita com isto, é que, e é por aí que está satisfeita com o aumento do Orçamento do Estado na Saúde, é que há muito dinheiro para o privado. É que cerca de 50%, ou mais de 50%, vai para o privado. Nós avaliamos a rubrica da aquisição de bens e serviços, o valor que lá está é uma evidência. Quando falamos de pessoal, Sr. Ministro, aqui, como se costuma dizer lá no Alentejo, é que a porca torce o rabo. As despesas com o pessoal, não conseguimos vislumbrar o aumento significativo da valorização salarial. Ou seja, Sr. Ministro, neste Orçamento do Estado, o aumento com a despesa pessoal tem 6,3%. Se está previsto para aumentos salariais da administração pública em 3%, este 6,3% resulta do quê? De salários com o aumento, mais as progressões e as promoções, então o que é que sobra para contratar novos profissionais, Sr. Ministro? Se só aumenta 3% dos salários, o restante é composto pelo aumento das promoções e das progressões. Novos profissionais que estão carenciados com o Serviço Nacional de Saúde, o que é que sobra para contratar mais profissionais? Portanto, depois também identificamos aqui uma coisa que importa que o Sr. Ministro conseguisse esclarecer, e tem a ver com a desvalorização da remuneração base. Se nós excluirmos os encargos com remunerações, e isto está bastante claro no documento que nos fez chegar, nomeadamente a Segurança Social, a Caixa Geral de Aposentações, sobram cerca de 5 mil milhões de euros.
são repartidos como? 60% para remunerações propriamente ditas, incluindo subsídio de Natal e subsídio de férias, e 40% para horas extraordinárias e suplementos. Senhor Ministro, é isto. Isto é preocupante. Isto revela que nós estamos um Serviço Nacional de Saúde absolutamente dependente de horas extraordinárias e que deveríamos caminhar num sentido de não ter, porque a palavra é extraordinário, e não passar a ser horas extraordinárias programadas, que é aquilo que nós identificamos. Por isso, isto acentua mais, ainda cada vez mais, a necessidade de valorizar, Sr. Ministro, mas não é só por aí. É porque também estes 60% podem aumentar se o Sr. Ministro valorizar a remuneração base. É que o Sr. Ministro, se não aumenta a remuneração base, cada vez mais os profissionais de saúde são remunerados em função de valores que são precários e variáveis. Depois, quanto aos cuidados de saúde primários, Sr. Ministro, há aqui uma preocupação também muito significativa. O Sr. Ministro evidencia aqui menos 1 milhão e 500 mil consultas a menos em relação a 2022. Isto significa o quê? Nós não atingimos em 2023 os valores pré-pandemia. Quando, depois de 2019, ou seja, em 2020, Sr. Ministro, nós estivemos confrontados com uma perda da atividade assistencial programada. Ora, se nem recuperarmos a atividade dos cuidados de saúde primários, não recuperamos a atividade assistencial programada, nem recuperamos os níveis pré-pandemia. Não admira por isso que tenha mais carga de doença. Tem muito mais consultas de serviço e episódios de urgência. Pois tem. Aumentam os episódios de urgência porque não há prevenção, porque os cuidados de saúde primários falham. E agora há aqui uma coisa, Sr. Ministro. Nós valorizamos muito as farmácias. As farmácias comunitárias, nós valorizamos o que elas significam em termos de serviço de proximidade. Mas, Sr. Ministro, nós não podemos, naquilo que tem a ver com o que começa a surgir em termos de resposta nas farmácias, não pode constituir um esvaziar dos cuidados de saúde primários naquilo que tem a ver com os centros de saúde. Muito obrigado, Sr. Deputado João Dias. Muito obrigado.